Tinha dado problema no controle aqui. Vamos lá. Estamos prontos, meu rei. Diga-me, Jinex. Você alguma vez levou seu filho para pescar? Não, nunca. A vida de soldado é tudo o que tive a honra de conhecer. Teria gostado de levar meu filho para pescar. Mas agora... conhecer nosso destino, sim. O cinemático tá com 30 FPS. Espartanos! Ó, Leônidas. Cada respiro que vocês deram até hoje os trouxe a este momento. Cada gota de sangue e suor, cada lágrima, tudo isso os preparou para o que... virá agora! Os persas querem escravizar todos nós. Tem uma ideia melhor. Vamos encharcar os deuses com o sangue deles! O que acham, espartanos? Por nossos filhos? Por nossas filhas? Por Esparta! Credo. Aconteceu que cara. Espartano fraco, darei sua cabeça a Xerxes. Xerxes enviou suas ovelhas ao abate. Venha, persa. Levante-se.
levarei sua cabeça para Xerxes, espartano tolo e insolente! Venha pegar! Sua linhagem acaba hoje, espartano! Come e bebedar com seu sangue, e corvos vão comer seus olhos! Você vai tentar e vai fracassar! Xerxes é o rei dos reis! Todos se curvarão a ele quando eu matar você! Venha, tolo! Acabou aqui! Hora de morrer! Meu filho é mais guerreiro que você! Eu vou acabar com você, rei! E os filhos de Esparta serão escravos de Xerxes! Filhos de Esparta preferem a morte! Isso pode ser providenciado! Não é tão audaz sem a proteção do seu exército! Então por que está sangrando tanto? Por que prolongar seu sofrimento? Não é páreo para um espartano! Chama! Cinemática tava dando a 30 FPS, né? Vamos ver por quê. Nós somos traídos, meu rei. Xerxes sabe do caminho atrás da montanha. Estão vindo. Ao amanhecer, vocês estarão cercados. Somos espartanos. Agora e sempre. Espartanos? Essa palavra não vai significar nada quando Xerxes dizimar sua linhagem da face de... Tome. Este é um dia que os persas jamais esquecerão. Amanhã será um dia que o mundo se lembrará. Finalmente. Nossa, isso é incrível, Layla. Acha mesmo que é a lança? Esta mesmo. O livro estava quase em cima dela. Nunca tive tanta sorte na vida. Ok, iniciando. Devemos mesmo confiar nessa coisa? Quer dizer, o livro pode ter... Só inicialize, Vitória. Você é quem manda, chefe. Vou preparar para você. Então, vale ressaltar, fiz algumas mudanças desde que veio aqui a última vez. Não tem como acompanhar a indústria de tecnologia hoje em dia. Posso melhorar a simulação até a sincronização sensorial máxima, se você estiver afim. Esse padrão, conhecido meu querido, é importante escolher com cuidado com as... Desafio. Velocidade à frente. Quero ver a potência total disso. Arrisque tudo ou não ganhe nada, é o que eu sempre digo. Me avise se ficar intenso demais, eu posso mudar as configurações depois. Esta parte vai me avisar o que será passado para você durante seu tempo no Animus. Uma experiência mais tradicional. Marcadores são sempre visíveis e os objetos de missão são fornecidos automaticamente. Uma nova abordagem para a jogabilidade. É preciso investigar o mundo para descobrir alvos e objetos de missão. Marcadores estão sempre visíveis. Ah, não.
preguiça de ficar caçando trem. Me dê todas as informações possíveis. De jeito nenhum que eu vou entrar sem ninguém pra me guiar. Fico feliz em ajudar. Você pode sempre mudar de ideia depois. Escute, Layla, antes de você partir... Se este livro estiver certo, esta lança, essa história, mudará tudo. Está botando muita fé numa informação um pouco não confiável. Historiador ou não, esse cara escreveu sobre objetos mágicos e a vontade dos deuses. Ele não é Homero. Heródoto foi o primeiro historiador que conhecemos. Então há mais verdades nesse texto do que você acha. Que modo melhor de encontrar artefatos isso do que confiando no cara que disse conhecer um descendente de fato? Eu sei, mas... Preciso que confie em mim. Você pode ter razão. Esta lança, este livro, pode ser tudo besteira. Mas algo me diz que não é. E certamente não vou deixar Abstergo descobrir antes. Tem razão. Não temos muito a perder. De qualquer modo, só tem um pequeno problema. O que foi? Este manuscrito está em condições precárias, sendo otimista. O DNA encontrado na lança identificou dois indivíduos diferentes. Você terá que escolher em qual filamento de DNA emergir. A escolha é sua. Que isso, mano? Totalmente bugado o controle, cara. Ó. Vamos com a Cassandra. Ela vai nos ajudar a achar o que buscamos. Tenho um bom pressentimento. Certo, chefa. Finalmente podemos partir. 431 a.C., aí vamos nós. O começo da guerra do Peloponeso. Boa sorte por lá. Sem pressão nem nada, mas todos estão dependendo de você. Abstergo não vai vencer dessa vez. Se o que o livro diz é verdade, nós encontrarmos o artefato, os assassinos terão uma chance de triunfar de novo. Você consegue. E Vitória, leia o livro. Ele contém os segredos que não poderei encontrar sozinha quando estiver lá. Sim, sim, capitã. Desce até aqui. Ciclope tem uma mensagem para você. Digam pro seu chefe, enfia. Isso é pra semana passada. Então, pra semana passada. O Ciclope disse que você se acha forte. Então vem mostrar. Chega mais pertinho e eu mostro. Você já deve saber. O Ciclope sempre cobra o que deve a ele. Você tem que aprender a lição. Se o Ciclope quiser me ensinar, pega ele pra ver pessoalmente. Nunca se meta com o Ciclope! Tal. Semana passada? Essa merda é toda semana. Não dá pra continuar assim. Ah, agradeço o seu aviso. Ah.
que houve com você? Não é nada, Phoebe. Já está tudo resolvido. Ciclope de novo, hein? Ele não aprendeu a lição ainda? Parece que não. É claro. Sirva-se. Também está com fome, Ícaros? Acha que Zeus me abençoaria com uma águia? Igual ele abençoou você, Cassandra. Você podia pedir a ele por mim. Eu vou tentar falar com ele pra você. Finalmente. Então, o que está fazendo aqui? Ah, já ia esquecendo. Marcos está procurando você. Ai, o que aquela peste quer agora? Eu não sei. Ele quer que você visite a casa nova dele. No vinhedo dele. O quê? Um vinhedo? Malaca! É na estrada para Sami. Ele disse que ficará rico com o vinho. Bom, acho que eu devo uma visitinha ao Marcos. Obrigada, Fib. Avisarei Marcos da sua visita. Oh, minha cabeça. A escolha que você faz terá consequências tanto diretas quanto indiretas. Pense bem na sua escolha, pois algumas afetarão histórias que são permanentes. Vocês cometeram um erro vindo aqui. É tchau. Pra escalar. Equipamentos, realidade, distância possuem vantagem diferente. Com talhes, mais vantagem pode ser adicionados. Phoebe dormiu aqui de novo. Coitadinha. Não tem um lar. Pera aí, vamos mexer em algumas coisas. Inventário, habilidades. Eu vim pra cá, velho. Não. Ele fudeu, né? Ele tá nível 5. Onde é o Pichon desse trem, velho. Não quero limitar, não.
Na apresentação fica 30. Esse aqui é velocidade de caminhada. É mouse, lado mouse, controle. Aquilo, pera. Talvez seja por isso que tava bugando antes, quer ver? Positivo de entrada, moça. Eu vou mexer depois. Quest, pô. Aqui eu abro o mapa. Caramba, cacete. Pô, não marcou não? Não marcou ali. Equipe a minha armadura. Oxi. Não dá pra equipar, não tem level 5, pô. Ah, esse aqui é level 1. Parece que esse é o vinhedo. Vai em frente. Aí está você. Vamos ver no que foi que você se meteu dessa vez, Marcos.